para, pera aí. Isso não quer dizer que é final do canal, não, tá? Isso aqui é simplesmente a minha despedida aqui de uma vida gravada, feita em Minas Gerais. Junto, vamos para Goiás, convidando você que está aí, que já é inscrito, que faz parte da família R7 Android, vamos embora para Goiás, que lá vamos dar continuidade em muitas novidades, coisas legais para o canal aqui da família R7 Android. Galera, minha casa, né, tá de pernas pro ar, ó, pra você ver, não tem nem sofá mais, eu tô empacotando os móveis, tô com a câmera na mão, gravando aqui pela Xiaomi i2, tá uma virando uma bagunça, esse sofá aqui já é da pessoa que alugou a casa, aquela geladeira também, eu não tenho nem geladeira em casa mais, tá tudo desligado, né, pertence à pessoa que alugou minha casa. Bom, por que que eu não fui embora ainda, nem sei se eu tô contra a luz aqui como eu tô, fica aqui mais ou menos na claridade aqui, ó, pra vocês me verem aqui. Dá pra ver melhor, né? Bom, pessoal, por que que eu não fui embora ainda pra Goiás? Pelo seguinte, a casa tava pra ser alugada, tava alugando a casa. Aí, uma pessoa mandou mensagem pra minha esposa que queria comprar a casa, que queria vir comprar a casa. E nisso, não deu certo, a pessoa não apareceu pra comprar a casa. Não deu satisfação, é o que eu acho chato, as pessoas hoje estão defecando palavras pela boca. Trocou o intestino com o cérebro, né? As pessoas acham que hoje palavra não tem valor nenhum, né? E a gente vai gravar aqui, ó. Dá barulho na rua, ó, aqui, ó. Viu aí, galera? Viu aí? Agora é fácil, né? Andar com a câmera na mão, ficou mais fácil. Bom, então, é complicado, as pessoas não estão dando mais valor às suas palavras. As palavras têm pouco valor hoje. E a pessoa não apareceu, não me dá satisfação sobre a casa, infelizmente. Aí eu tive que alugar a casa para uma outra pessoa, um outro casal. É, deixa um abraço para o casal aí, né, que alugou a casa aí, a Ingrid e o Marco. Um casal fenomenal, muito show de bola. É, vão casar no começo de ano agora, né, que a gente já deseja toda a felicidade para o casal. É, que seja muito feliz nessa casa como eu fui, que daqui eu estou partindo para Goiás e não pretendo voltar mais atrás. Com as bênçãos de Deus, vamos só em frente agora e quem sabe eles podem comprar essa casa e ficar para eles essa casa. Então é isso, pessoal, então aluguei essa casa, agora estou indo embora. Segunda-feira estou indo para Goiás e de lá vamos dar continuidade no canal R7 Android. Por isso que, né, fiquei sem gravar os vídeos por algum tempo. A cabeça, mil e uma coisa na cabeça, tem horas que a gente tem que preocupar com algumas coisas específicas. Não tinha como ficar, assim, dedicando tempo pro canal. Também há um ponto criativo da gente. É complicado, pessoal. Cada momento tem esse momento na vida e a gente tem que dedicar a algo específico. Mas lá em Goiás a gente vai voltar com o canal com tudo, com muitas novidades, com muitas coisas diferentes, com melhor qualidade, assim espero, com as bênçãos de Deus. E conto com a sua presença e conto com a sua companhia, como você que está aí vendo esse vídeo, já tem acompanhado o canal por muitos anos, por muito tempo, conforme viu. Não me importa, muitas pessoas, ah, mas seu canal tem tanto tempo e não cresceu. Não tem problema, gente. Eu faço isso aqui porque é por hobby, porque eu gosto. Se fosse pra viver disso aqui realmente, seria complicado. E lá vou dar continuidade em outros projetos, em projetos novos. Pretendo voltar com o meu canal de culinária, abrir um outro canal que depois eu vou falar sobre o que é. Para algumas pessoas já sabem, mas depois eu vou falar pra vocês sobre o que é. E dar continuidade com esse canal aqui da família R7 Android, falando sobre importação, sobre o mundo de tecnologia para o seu tablet, para o seu smartphone. Bom, é isso, pessoal, desculpa, tá, por esse tempo sumido, mas agora estou aqui dando a minha cara e falando por que sumi, porque precisava dar um tempo realmente, ainda, né, posso ficar um tempo ainda sumido ainda, não quer dizer que já estou voltando, posso ficar um tempo ainda porque estou indo embora lá, estou com minha casa lá fechada, já faz 2 meses que a casa está fechada lá, e eu preciso ir lá, né, mudar para lá e tem que colocar a internet lá, ainda nem internet tem, mas espero que a internet lá seja boa. A cidade que eu estou indo é São Luís de Montes Belos, em Goiás. É, já falei isso aí, pessoal. Moro atualmente em Minas e estou indo para Goiás. Lá não tem ICMS.
como aqui no estado de São Paulo também, a qual eu pego minhas mercadorias, minhas encomendas, minhas importações. Já tem importações indo pro meu endereço lá, então eu tenho que vazar e ir embora, né, pessoal? Senão vai chegar essa importação, eu tô aqui em Minas. Imagina, tem que andar 1000 quilômetros buscar a importação lá. Então tem que vazar mesmo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Desculpa mais uma vez pelo meu desaparecimento, pelo meu sumiço. E se você quer saber mais informações, entre em contato comigo. Meu telefone está aparecendo na tela, meu WhatsApp por enquanto é esse. Não sei como vai ficar, mas assim nós podemos manter um contato mais próximo. Mas, gente, visite o nosso site de importações, WG Importações, também a página no Facebook, a qual eu atualizo mais frequentemente, deixando links de importação com cupons de desconto, promoções para vocês aí poderem fazer as suas importações melhores e pagando mais barato. Pessoal, é isso. Então, conto com vocês e vamos juntos nessa viagem. Eu vou gravar, ver se eu consigo gravar a viagem, né, de ir embora, as coisas. Vamos ver. E até lá estaremos juntos então, porque eu tenho que jogar esse vídeo pro ar, que eu vou desconectar a minha internet daqui, né, entregar os equipamentos e vou ficar sem internet também aqui em casa. Por enquanto, até segunda-feira, que é dia 19/6/2017, a qual eu parto de Andrada, sul de Minas, rumo a São Luís de Montes Belos, Goiás. Galera, levo vocês comigo no coração, hoje e sempre, e Deus junto com a gente. Tchau, até o próximo vídeo, fui!